Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Seja bem-vindo a mais um programa Voz da Assembleia de Deus, aqui pela sua TV Boas Novas. Hoje um programa especial, o último programa do ano de 2015. Eu tenho certeza que o Senhor abençoa a sua vida através de todo esse ano, através do nosso programa. E na nossa programação de hoje você vai conferir inauguração de templo no Careiro da Várzea, Dia da Bíblia comemorado na Câmara Municipal de Manaus. Pastor Jonatas Câmara participa de inauguração de templo no bairro São Francisco, zona centro-sul da cidade. Culto administrativo da igreja no Amazonas. E é lógico, vamos louvar ao Senhor nesse momento com o hino da harpa cristã. Abra o seu coração e vamos juntos adorar o Senhor. Tu que vives desviado, sem a paz de Deus gozar. Ouve a voz do Pai amado, que te espera para te abraçar. E agora nunca mais perece o que crê, mas vida eterna tem. Quem em Cristo permanece vai ser coroado além. O pecado na cruz foi vencido, podes pela fé vencer também. De justiça ser vestido e receberás coroa além. Louvado seja o nome do Senhor para todo sempre. Deus está neste lugar. Ele tem uma bênção para cada um de nós. Movemos a Ele. E agora nunca mais perece o que crê, mas vida eterna tem. Quem em Cristo permanece vai ser coroado além. O pecado na cruz foi vencido, podes pela fé vencer também. De justiça ser vestido e receberás coroa. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Mais uma vez nós louvando ao Senhor com o hino da harpa cristã, hino inspirado por Deus. Que você possa ter uma harpa cristã na sua casa. Nós somos assembleanos, né? Nós temos esse costume, nós temos essa unção e esse privilégio de poder louvar ao Senhor com os hinos da harpa cristã. E nesse momento você vai conferir uma matéria abençoada, inauguração de um templo lindo aqui no município do Careiro da Várzea. Foi bênção do Senhor. Queremos mandar um abraço lá para o pastor João Bosco, que é o titular daquela igreja. Então, fique agora com essa matéria, em nome de Jesus. Após um percurso de aproximadamente 30 minutos saindo do porto da Ceasa em Manaus, chegamos à Vila do Careiro. A vila é pertencente ao município do Careiro da Várzea. E nossa visita aqui é por um motivo muito especial: a inauguração da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, aqui na região. A grande festa estava só começando. Afinal, o interior é assim. Onde tem festa, tem barco e ônibus chegando a todo momento. A multidão já aguardava ansiosa a hora em que as portas se abririam. E ao anoitecer, o pastor João Bosco, coordenador da IEADA no município, deu início à cerimônia de inauguração do templo, acompanhado dos pastores locais e o pastor Paulo Castro, que estava representando o pastor Jonatas Câmara. Igreja lotada, e a primeira apresentação da noite ficou por conta das crianças, que representaram cada pastor que passou pela coordenação da igreja desde a sua fundação. Em seguida, entrada de bandeiras e danças, apresentadas pelos jovens da congregação e de outras comunidades.
Primeira vez que eu vim para cá, houve um círculo de oração. Eu moro em Flutuante, o Rio Seco, sempre. E aí, para mim vir de manhã, meu marido não ia deixar. Sabe o que eu fiz? Eu subi pelo barranco, me agarrando na terra. Pra ele não ver. Quando eu cheguei lá em cima, eu olhei lá pra beira, ele tava me olhando, irmã. Pensa que eu voltei? Voltei não, irmã. Eu vim pra cá. Isso aí foi uma coisa que eu nunca esqueço, irmã. Há 2 anos, o pastor João Bosco, com sua esposa e filhos, estão à frente da IEADANO Careiro da Várzea. Ele contou que a construção foi iniciada pelos pastores anteriores e, juntamente com os irmãos, em 2015, concluíram a obra. Segundo alguns comentários, está entre os 5 templos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus mais bonito no Amazonas. E com certeza esse templo é o cartão postal desta cidade. Então que toda honra e glória pertence a Deus. Então foi uma conquista, com certeza muitas lágrimas dos irmãos. A igreja aqui tem sido uma igreja abençoada, uma igreja feliz. O pastor Paulo Castro, secretário da Convenção Estadual das Assembleias de Deus no Amazonas, foi o preletor da noite. Essa igreja aqui é uma igreja histórica, uma igreja que tem uma linda história e agora um lindo templo para completar o gozo desta igreja. Então Deus tem muitas promessas para o município de Careiro e com todos os pastores que estão nas comunidades, nas vilas. Deus tenha abençoado e prosperado grandemente este município. Glória a Deus por mais um templo da Assembleia de Deus inaugurado aqui no estado do Amazonas. São cerca de 4 mil igrejas. É o reino de Deus sendo expandido aqui no nosso estado. Um abraço para os nossos irmãos aí no Careiro da Várzea por esse lindo trabalho. Deus abençoe vocês e continue prosperando essa obra nesse município. E neste momento vamos acompanhar uma matéria abençoada sobre o Dia da Bíblia que foi comemorado na Câmara Municipal de Manaus. A Câmara Municipal de Manaus comemorou o Dia da Bíblia a ser celebrado no segundo domingo de dezembro e os 98 anos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, com a entrega de certificados e uma placa de homenagem à igreja recebida pelo presidente da IEADAN-CEADAN, pastor Jonatas Câmara. Contou ainda com a presença de diversos convidados ilustres da sociedade manauara, assim como o atual presidente da OAB Amazonas, doutor Alberto Simonetti. O livro de todos os livros que contém a palavra de Deus. É o livro, não é à toa que é o livro mais impresso, o livro mais vendido, o livro mais difundido. Louvamos a Deus pela nossa equipe, a equipe de cidadãos comuns, sociais como são, não é? Que é o vereador Mauri, o Roberto, o Joelson e o Mitoso, e pelo povo de Deus estar como instituição social, como uma classe social também, sempre aqui nesta casa. E agora, como ele sempre faz, e alguém disse, chegando sempre primeiro, é o dia da Bíblia, que não só é feito uma sessão, mas tem um dia no calendário da cidade que é consagrado ao dia da Bíblia, por propositura do vereador Mauri também. Então nós vamos a Deus pela vida dele, da sua esposa, que nós carinhosamente chamamos vereadora Valdete, né? E ele diz a mulher da letra V. Então, que Deus abençoe o vereador Amauri. Eu quero agradecer a medalha de teologia, né, do teólogo que me deram aqui, porque eu não pude vir no dia da sessão, aí aproveitaram e me deram. Então, Deus abençoe essa medalha, Deus abençoe o nosso vereador Amauri. Por honrar pessoas que não merecem, mas que ele é gracioso, né? Aqui, obrigado. Deus abençoe. E a Boas Novas, né? O pastor Tiago, a Boas Novas por estar aqui. E isso nós estamos vendo pela palavra de Deus que está sendo colocada hoje em homenagem, justa homenagem. Deve ser vista, lida e entendida e praticada todos os dias. Estou agradecido, né, à Câmara Municipal de Manaus, na pessoa do vereador Amauri Colares, pela propositura, né, dessa solenidade especial ao Dia da Bíblia, entendendo que é um manual de vida, é um instrumento, né, que pode nos nortear a sermos pessoas melhores, pais melhores, pastores melhores, líderes melhores, irmãos melhores. Então nós ficamos muito agradecidos. É uma felicidade para a gente estar aqui representando a Igreja Universal nesse Dia da Bíblia, que é um livro tão importante para a gente, que é a nossa bússola, né?
a bússola, a direção para todos os cristãos aí, então, homenageando também a Assembleia de Deus, completando esses 98 anos de existência, pregando o Evangelho, levando a salvação para a vida de muitas pessoas. O evento teve como proponente o pastor e vereador Amaury Colares e ocorreu no plenário Adriano Jorge, da Casa Legislativa. E nos sentimos honrados com a presença do presidente, pastor Jonatas Câmara, e também uma mensagem que veio do nosso pastor presidente de honra da nossa igreja mãe, pastor Samuel Câmara. Também do nosso deputado federal Silas Câmara, que parabenizou. Estava em Brasília também na mesma sessão em homenagem ao Dia da Bíblia. Acho, né? Primeiro, a nossa igreja, a Assembleia de Deus, que eu amo, né? 98 anos, eu me converti em 98, e comemorar o Dia da Bíblia. A Bíblia é o nosso livro norteador. Né? Ela é a palavra de Deus que nos conduz. O caminho é Jesus, mas quem nos orienta, quem nos dá o norte e nos dá os princípios para seguir esse caminho é a Bíblia Sagrada. E hoje a comemoração do Dia da Bíblia não poderia deixar de ser comemorado por todo o povo evangélico, por todos aqueles que reconhecem a palavra de Deus como o grande norte e a bússola para a humanidade. Para fechar a sessão solene, todos os presentes estiveram cantando o hino da Harpa Cristã de número 259, Creio Eu na Bíblia. Igreja Evangélica Assembleia de Deus e Boas Novas, sempre perto de você. Glória a Deus pela Bíblia Sagrada, nossa regra de fé, né? Nossa bússola, o nosso manual de vida, a Bíblia Sagrada. E com certeza o Senhor tem falado a milhões e milhões em todo mundo através da sua palavra. E queremos louvar a Deus pela vida dos nossos vereadores ali na Câmara Municipal de Manaus. São 4 vereadores, são missionários parlamentares que estão ali fazendo a diferença. Parabéns a todos vocês. Deus abençoe. Linda festa, hein? Linda festa mesmo. Glória a Deus por isso. E nesse momento vamos conferir uma inauguração, mais uma inauguração de um templo aqui na cidade de Manaus, e no bairro do São Francisco, zona centro-sul de Manaus. Uma linda festa com a participação especial do nosso pastor presidente da IADAM CEADAM, pastor Jonatas Câmara. Confira agora. Debaixo da palavra profética, a glória da última casa será melhor que a primeira, caminha a Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, área 148, liderada pelos pastores José e Ilenilda Felipe. Tentaram acabar com a base da igreja. Um povo aguerrido que está comemorando uma grande conquista, o final de uma longa peregrinação. A IEADAM, área 148, zona centro-sul de Manaus, com cerca de 300 membros e congregados, passaram cerca de 8 anos em busca do templo próprio. Nessa jornada, o último lugar por onde esta igreja passou foi o salão do Instituto de Educação Boas Novas, IEBN, e cultuaram a Deus ali cerca de 8 meses, segundo membros da igreja. E hoje, celebram a inauguração do templo definitivo. Nesse momento aqui, inaugurando esse templo tão maravilhoso que Deus nos deu. Depois de 8 anos de muito trabalho, de muita dedicação, mas a promessa do Senhor Jesus, ela não falha. A igreja construída surpreendeu a todos, porque além do salão principal, ainda tem a sala das crianças e dos bebês. Os tempos de muito trabalho valeram a pena. O Senhor respondeu a nós todo o sacrifício, todo o suor. E aqui está o templo construído para a honra e a glória do Senhor. Valeu a pena. Onde a palavra de Deus foi ministrada pelo presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, pastor Jonatas Câmara, amigo pessoal do pastor da área José Felipe, que está vivendo a realização de um sonho. Nós louvamos a Deus, ao nosso pastor, à nossa pastora, à nossa presidência, pelo apoio que nos deram. Então, o coração agora só é de regozijo e alegria. Então, a minha oração, a minha palavra é de agradecimento a Deus por esses 8 anos de luta, de guerra, mas hoje nós concretizamos o nosso sonho de estar no nosso tempo próprio. O segredo? Todos perseveram na oração, na comunhão e no partir do pão. Hoje nós vivemos uma unidade neste lugar, onde os irmãos estão sempre nas casas, em comunhão, vivendo célula, fora das células, jantando, almoçando, tomando café. Há uma comunhão, aqui tem o cheiro da igreja primitiva, um amor genuíno, que é o amor de Jesus. Pastor Jonatas Câmara relembra as dificuldades enfrentadas pela igreja e destaca a beleza do novo templo. Esse trabalho começou com o pastor Rocha, não é, muito tempo atrás,
E o pastor Felipe assumiu e fez um belíssimo templo no lugar ali depois, né, pastor Felipe? Nos tomaram aquele templo, mas Deus, ele pegou e colocou a mão dele. E hoje nós entrarmos aqui dentro desse templo que eu acho que isso aqui, depois de pronto, vai ficar a oitava maravilha do mundo. Porque é muito bonito. Só a parte que nós estamos congregando aqui, fora o departamento infantil, templo enorme lá em cima. Então, pastor Felipe, parabéns, pastor Ilanildo, parabéns em nome meu, da minha família, da nossa igreja, da nossa convenção, da nossa rede Boas Novas também. É maravilhoso estar aqui. Agora, a Área 148 dança, canta e adora ao Senhor que começou a boa obra e ainda há de completá-la. Parabéns ao pastor José Felipe, que é o titular dessa área aqui no bairro de São Francisco, na zona centro-sul de Manaus. Que festa linda, né? Deus abençoe vocês. O nosso pastor esteve presente pregando, ministrando uma palavra poderosa na vida desses irmãos aí, dessa linda igreja. Que o reino do Senhor seja expandido cada vez mais e essa área também cresça e prospere em nome do Senhor Jesus. E agora vamos acompanhar uma matéria que fala sobre o culto administrativo da nossa igreja em comemoração a 98 anos de existência e também o relatório anual da nossa igreja que aconteceu aqui no Auditório Canaã. Uma linda festa e você confere agora. Como todos os anos, para prestar relatório das atividades da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, acontece o culto administrativo anual e a Assembleia Geral Ordinária da IEADAM. O culto acontece no Auditório Canaã, e desta vez não foi diferente. Irmãos de todas as regiões de Manaus participaram do momento, interagindo em tudo o que foi apresentado durante a Assembleia Geral, que iniciou com a leitura do relatório anual, falando todos os dados dos resultados adquiridos pela igreja em 2015, em cultos, reuniões, eventos, evangelismos, construção e inauguração de templos e, principalmente, salvação de vidas. Ao final de tudo, o relatório foi aprovado pela igreja presente. Um dos momentos especiais do culto também foi quando a igreja, mais uma vez, aprovou por unanimidade o pastor Jonatas Câmara como presidente da IEADAM. Vocês aplaudiram e disseram que desejam que o pastor Jonatas seja um pastor e continue sendo. Eu também levanto a minha mão com vocês e digo, eu também quero. A posse de cerca de 200 pessoas, integrantes dos órgãos da igreja, aconteceu ao final do culto. Quantos querem aprovar esses nomes aqui para serem os gestores da igreja no exercício 2016? Levante as duas mãos em direção a eles, o mais alto que puder, mantenha levantado em direção a eles. Os pastores que estão aqui atrás também. Para a presidência da IEADAM, sobre a graça de Deus, o relatório anual teve um balanço positivo. Mais uma vez, a Assembleia de Deus mostra o trabalho que ela realiza, na verdade, na cidade de Manaus, no estado do Amazonas e fora do Brasil e em outros países do mundo. O balanço é que realmente Deus fez grandes coisas no nosso meio e por isso estamos alegres. E nós estamos já apontando para o ano novo, o ano 2016, certos de que Deus vai continuar conosco, dirigindo os nossos passos em todas as atividades de cada departamento, dos nossos templos, congregações, tanto em Manaus quanto no estado do Amazonas. Muito obrigado a Deus, às lideranças, né, aos nossos companheiros e a essa igreja que apreciou o meu nome. O estatuto me dá o direito de permanecer enquanto servir bem. Tudo tenho feito para poder viver bem com a minha esposa, 33, vai para 34 anos, agora dia 18. Então a Deus toda a honra, toda a glória, todo louvor e adoração. Aí está o presente que a igreja ofereceu ao aniversariante do Natal de Jesus, a Jesus e a Deus, pelos 98 anos. É assim que a igreja celebra. E Adão, eu te amo, Deus te abençoe, você é uma igreja querida e preciosa. Os 98 anos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas também foi comemorado durante o culto. Uma igreja que não para e desde a sua fundação
já conta com cerca de 3 mil templos em todo o estado, 2.179 pastores cadastrados na Convenção Estadual das Assembleias de Deus no Amazonas, CEADAM, mais de 10 mil líderes de células e um número de membros da ordem de 300 mil. Esta é a IEADAM, que já está rumo ao centenário. Queremos aí louvar a Deus pela vida de todos os nossos pastores, irmãos que foram eleitos para administrar a igreja, a Assembleia de Deus, agora em 2016. Que o Senhor possa abençoar vocês, que o Senhor possa dirigir a vida de vocês e que nossa igreja continue sendo próspera através da vida de vocês, em nome do Senhor Jesus. E nesse momento chegou a hora mais esperada do programa, que é a mensagem da Palavra de Deus, com o nosso pastor Jonatas Câmara, que vai trazer uma mensagem que vai com certeza impactar a sua vida e abençoar a sua família. Abra o seu coração e receba essa mensagem, em nome de Jesus. O tema que eu trouxe para vocês aqui, e já estou encerrando por onde devia começar, é maneiras, irmão, de detectar uma coisa que está destruindo um bocado de gente. Maneiras de detectar, controlar e dominar o tão famigerado chamado estresse. Estresse. Que é aquela pressão que as circunstâncias da vida exercem sobre a pessoa, não é? Que o inimigo usa para poder oprimir a pessoa, que começa por uma pressão que todo mundo sofre, o justo e o ímpio, depois vai para uma depressão, que é uma pressão para baixo, depois vai para uma opressão, que é colocar no canto da parede como se não tivesse saída, e finalmente, se a pessoa não sai fora, não é? Aí gera uma possessão maligna na vida da pessoa, que ela pode ser uma pessoa não cristã ou até cristã, mas se deixou de ler a palavra, viver a palavra, deixou de priorizar as coisas de Deus em primeiro lugar, e deixou em segundo lugar, queridos irmãos, ninguém está isento disso. Daí os problemas nos lares, nas famílias, nos relacionamentos, nas empresas, nos governos, na igreja, até mesmo, que é o estresse, que é essa pressão que vem para tirar a pessoa da sua paz e da sua tranquilidade. E eu extraí, não sei se você quer anotar, mas anota aí, eu extraí para mim aqui alguns princípios deste texto para detectar, para poder controlar e poder dominar essa questão de pressão, né? Porque do estresse, porque pressão todos nós sofremos todo dia. Quantos aqui sofrem pressões todos os dias, em todos os aspectos? Levante a sua mão, seja sincero, pressão mesmo, eu sofro todo dia pressão, glória a Deus. Mas graças a Deus que você não é um deprimido, não é? E se alguém aqui deprimido, pressionado para baixo, não sorri, não se alegra mais, não viva mais com as coisas, não percebe a natureza, não percebe a beleza da esposa, do marido, dos filhos, dos pais, do lar, da família, e Satanás está deprimindo a pessoa, e a pessoa já não tem mais ânimo para viver, eu como profeta de Deus levanto a minha mão direita, nem a esquerda, para dizer que eu repreendo esse demônio de depressão no nome de Jesus, para sair da vida da pessoa que está aí em casa, ou que está aqui agora, e você é liberto pelo poder da Palavra de Deus nesta noite aqui. Glória ao nome do Senhor Jesus para sempre. Porque se a pessoa não reage a esse estresse, a essa depressão, o próximo passo é uma opressão, que a pessoa pensar que não tem saída e finalmente ele perder a força, aí vem a possessão. E por isso é que está dizendo: o inimigo, vosso adversário, anda ao vosso redor, rugindo como leão, procurando a quem possa tragar. Então não é normal a pessoa não se alegrar, não é normal a pessoa deixar de crer, não é normal a pessoa ficar igual o galo da Angola, dizendo: eu estou fraco, estou fraco, estou fraco, quando a palavra diz que se alguém está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, e eis que tudo se fez novo. Se alguém está em Cristo, um dos sinais é a pessoa dizer, a despeito da inflação, a despeito do emprego, do desemprego, a despeito da crise, do que for, eu estou forte, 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 eu sou vencedor. Eu sou mais do que vencedor por aquele que nos amou e que nos fortalece. Onde estão os vencedores? Mais do que vencedores. Aplauda a Jesus e recheia este aplaudo com um brado de vencedor. Dê glória a Deus e glorifique ao Senhor. Espalma a mão do teu irmão. Diga: eu não sou fraco nada, irmão. Eu sou é forte. Diga assim: eu sofro pressão de todos os lados, mas está repreendida.
a depressão, a minha pressão me leva para cima e não para baixo. Está repreendida a opressão, está repreendida a possessão pelo poder da palavra de Deus e do sangue de Jesus na nossa vida. Então anote aí, primeiro, nós precisamos identificar os fatores de estresse na nossa vida pessoal. Porque nós temos uma facilidade de identificar o fator de estresse na vida da outra pessoa. Mas nós temos que parar, quando o estresse vem, quando a gente está meio agitado, etc., dá uma parada, identifica o que é que está causando aquilo. Vai para a palavra e põe para fora esse negócio de fator de estresse. Desestressa, irmão, em nome de Jesus. Dois, segundo ponto que eu tirei dessa lição aqui. Nós precisamos reforçar os nossos fundamentos. E os nossos fundamentos não é nos nossos argumentos, na areia, que são os argumentos humanos. Mas precisamos reforçar os nossos fundamentos em Jesus, que é a coluna, que é a pedra angular. O homem e a mulher que alicerça, constrói sua vida sobre Jesus, a pressão vem, o mal vem, a adversidade vem, o vento sopra, a onda sopra sobre o justo e o ímpio negligente se acaba, mas o justo não, porque ele está com a casa firmada sobre a rocha que é Jesus, o nosso Senhor. Então nós precisamos reforçar, diga comigo, precisamos reforçar os nossos fundamentos, precisamos reforçar. Terceiro, nós precisamos dormir bem, não deixar que nada tire o nosso sono. Precisamos dormir bem, pelo menos 6-7 horas por noite. Se tiver um tempo, dá uma cochilada à tarde, para refazer as forças de energia. Quarto lugar, nós precisamos nutrir bem o nosso corpo, não comer qualquer coisa, mas somente aquilo que edifica o nosso corpo, que constrói, que nos dá saúde. Não sair comendo qualquer coisa por aí, porque isso dá estresse, dá pressão na pessoa, qualquer tipo de comida. Outra verdade que eu tirei desta mensagem para o dia a dia da nossa vida, para nós vivermos e ensinar para os outros, é fazer exercício físico e exercício espiritual pelo menos 1 hora por dia. Tirar um tempo para exercitar o físico, para dar saúde para o físico, e tirar pelo menos 1 hora por dia para exercitar o espírito e a alma, através do devocional pessoal, devocional conjugal, devocional da família que mora na mesma casa, pelo menos 1 vez por semana, devocional com os parentes que moram na mesma cidade, pelo menos 1 vez por mês, devocional com os parentes que moram em outros lugares, pela internet, esse meio de comunicação, pelo menos 1 vez por ano, para poder exercitar a nossa vida. A outra coisa, não queira fazer tudo, delegue atividades. Diga comigo, delegar atividades. Aí a família não dá certo porque o marido quer ser marido e mulher quer ser tudo. A mulher quer ser homem e mulher. Né? O marido é um banana, não controla a casa, não administra a casa. A mulher tem, alguém tem que controlar a casa. A casa não pode ficar em desordem. Mas às vezes também tem aquela mulher que quer passar a frente do marido, dar uma rasteira nele. Cada qual tem que cumprir o seu papel, o marido tem que fazer o seu papel, a mulher fazer o seu papel, os filhos o seu papel, os pais o seu papel. Quantos entendem que Deus estabeleceu o papel para cada pessoa? E se cada um fizer o seu e delegar o que é do outro, não ir fazer o que é do outro, por mais que às vezes a pessoa erre, ensina, mas permite ela acertar de uma outra vez, mas não vai fazer, porque isso humilha a pessoa, tira a estima da pessoa e deprime a estima da pessoa. Quantos querem receber o Espírito de ensino, educação e de delegar e confiar nas pessoas? Dê glória a Deus e jubile ao Senhor nesta hora. Delegue atividades para a pessoa. É outra coisa que eu aprendi nesse texto aqui. Glória a Deus por essa linda mensagem transmitida aí pelo nosso pastor Jonatas. É a última mensagem do nosso programa nesse ano 2015. Eu tenho certeza que o Senhor tem te abençoado através dessas mensagens do pastor Jonatas. Receba o seu milagre, receba a sua vitória em nome do Senhor Jesus. Nós queremos mais uma vez te agradecer, porque você esteve conosco durante esse ano, nos dando o prazer da sua audiência. Hoje é o último programa do ano de 2015. Deus possa te abençoar poderosamente em nome de Jesus. Queremos mandar um abraço especial